your chance to be rude. Hey kid, don't ever let them get inside your head. E aí família, como é que vocês estão? Tudo bem? Eu espero que sim. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aí do canal Zezão Motors. No vídeo de hoje vamos falar do emplacamento referente ao mês de junho, né? E vamos, claro, comparar com os números de maio para vocês terem uma noção de vendas. Mas nesse caso eu não vou falar do número das top 10 mais vendidas no Brasil, até porque o top 10 Brasil tem 6 motos da Honda, 3 da Yamaha e uma da Motul. Mas nesse vídeo eu vou trazer as motos mais queridas aqui do canal, que é as Street Premium de entrada, Dominar 200, 160, Apache 200, DR, DK, a linha Raljun na verdade, e também vamos falar da FZ15, que é uma motinha muito especial pra gente, que teve uma queda considerável no emplacamento. Mas eu peço que, se for possível, deixe seu like, se inscreva no canal, que isso fortalece demais o engajamento e também nos motiva a continuar fazendo vídeo com conteúdo para vocês aí com muito carinho. Agora sem mais delongas, bora pro vídeo. Começando essa lista, vamos falar da FZ15 da Yamaha, que é a moto que mais vende nesse segmento disparadamente. Ela emplacou 3.338 unidades no mês de maio e agora no mês de junho ela amargou uma queda considerável no emplacamento, tá pessoal? A FZ15 emplacou 2.730 unidades no mês de junho. Resultado disso por conta da própria FZ25. A Yamaha vem adotando uma política, uma estratégia comercial bem interessante com a FZ25, que hoje aqui na minha cidade você consegue comprar uma FZ25 na casa de 21 a 22 mil, enquanto a FZ15 está custando quase 19 mil reais. Então por menos de 3 mil reais você consegue dar um upgrade para uma 250, que carrega basicamente a mesma estética, um pouco mais de tecnologia e segurança e, claro, um desempenho muito superior. Tomara, Yamaha, que você se atente a baixar um pouquinho também a FZ15, colocar na casa de 16.500, 16.800, ficaria um preço mais aceitável, né? Em segundo lugar, vamos falar da linha Raljun, tá? Vamos começar com a DK160, que essa moto veio com o propósito de encarar a Factor, a CG, porém desde o seu lançamento ela não consegue emplacar bem de jeito nenhum. A moto tem potencial, tem qualidade, mas não vende. A DK160 emplacou 268 unidades em maio, e agora em junho esse número caiu para apenas 206 unidades. Com a quantidade de loja que a Raljun tem, com a qualidade que as motos da Raljun tem, essa moto poderia estar vendendo 500 unidades fácil. Porém, a política de precificação da Raljun é sempre muito equivocada para nós brasileiros. Outro modelo aqui, na verdade o terceiro dessa lista, vamos falar da DR-160, que na verdade é o carro-chefe da Raljun, a moto que mais vende e também é a mais cara da linha Raljun. A DR-160 no mês de maio vendeu 320 unidades, que foi o seu melhor resultado no ano de 2023. Obviamente por conta das promoções, a DR poderia ser encontrada entre 17 e 17.500 nesse período de maio, porém, quando ela começou a vender um pouquinho mais, a JTZ vai lá e aumenta de novo. Aumentou a moto, que ela foi para 19.000, 18.500, consequentemente o emplacamento caiu junto com isso. A DR emplacou apenas 275 unidades. Bom, a DR padece com esse negócio de preço desde seu lançamento, a moto de potencial, mas hoje, pelo que ela está custando, praticamente 20 mil reais, ela é o pior custo-benefício dessa lista. Em outro lugar, bora falar da linha Apache 200, que também vem amargando um número de emplacamento pouco expressivo no Brasil. A Apache vendeu 107 unidades, emplacou na verdade, no mês de maio, e agora esse número caiu para 96 emplacamentos. A Apache, que tem duas versões, entre 16.500 e 19.000 reais, poderia também ter tido um emplacamento melhor. Porém, eu acho que o número de concessionárias e a fama que a Dafra adquiriu com o tempo vem prejudicando a imagem dessa super moto. Vamos falar da linha Dominar 200 e 160, que são duas motos que eu andei e garanto a vocês, são sensacionais, principalmente pelo valor que custa. A Dominar 200 emplacou apenas 54 motos no mês de maio, e esse número cresceu. Na verdade, a Dominar 200 são uma das poucas motos no Brasil que melhorou o número de emplacamentos se comparado com maio. E em junho ela vendeu 60 unidades, o que é muito, muito pouco. Uma moto muito legal. Se você tem interesse e pretende comprar essa moto, o cara faz um test drive, que se você gosta de moto de performance diferenciada, você vai gostar. Ela tem uma estética ali que está um pouco antiquada com o mercado, farol, halógeno e tudo mais, mas é uma moto que proporciona uma qualidade e uma vida a bordo ali, uma pilotagem bem diferenciada. E por último lugar, vamos falar da Dominar 160, né? Essa que vive um drama
gigantescas, tá, pessoal? Não consigo entender uma moto de 17 cavalos com 3 anos de garantia, suspensão invertida na dianteira, monochoque com gás nitrox, 17 cavalos por 15.500, 15.900, não sei qual o preço que ela está sendo vendida agora, emplacou apenas 34 unidades no mês de maio. E agora esse número caiu ainda mais, 27 unidades, pessoal. É um número muito pequeno que coloca ela abaixo de motos aí como Ducati, por exemplo, que são motos que custam quase 200 mil reais. Infelizmente, a Dominar 160 não tem conseguido, de fato, abraçar o brasileiro não tá curtindo, não tá comprando. Eu queria que você comentasse mais uma vez aqui, o que que tá faltando pro brasileiro querer comprar a Dominar 160. Eu andei nessa moto, acredito no potencial dela e sem dúvida é uma moto que, se entrar no gosto do brasileiro, ela tem potencial de embalar nas vendas. Bom, e só para vocês ficarem antenados da diferença colossal entre o número de emplacamento de uma para outra, vou citar para vocês aqui as 5 principais marcas aqui do Brasil no emplacamento. A Honda emplacou 554.879 motos até o mês de junho desse ano. Em segundo lugar veio a Yamaha com 147.740 unidades. A Raoju, por sinal, ficou com 7.310 emplacamentos. A Dafra vem caindo no número de emplacamentos, inclusive saiu do top 10. Hoje tem 3.068 motos emplacadas apenas. E lá atrás, crescendo um pouquinho, devagar e sempre, Bajaj, que emplacou 1.488 motos de janeiro até junho. Lembrando que esse emplacamento da Bajaj, 85% dele é de Dominar 400. Pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado dessa lista, desse conteúdo. Se for possível, deixa o teu like, se inscreva no canal. Em breve vamos fazer um conteúdo também das 5 motos que mais floparam nas vendas no mês de junho. Claro que eu não vou falar de moto de alta cilindrada, são das motos que a gente está mais acostumado aí, de Dafra, de Raoju, enfim. É isso, obrigado pela atenção, a gente se esbarra no próximo vídeo, valeu!